11:09, pessoal. Acabamos de entrar no Estadão Paranaense. Estado de São Paulo ficou no retrovisor. Já aí, ó, estado do Paraná. Regis Bittencourt, BR-116. Bora que bora aí no Estadão do Paraná, meu povo. Setembro de 2024, 19 graus aqui no estado do Paraná. Faltando 333 quilômetros para a gente chegar no destino final, hein, pessoal? Do Juninho lá do lado esquerdo, meu povo. Fiz uma paradinha aí esses dias, posto do Juninho. Tá começando agora esse posto aí. Aqui era o antigo posto fiscal da divisa do estado, um carimbava nota. Era aqui, ó. Lá em cima, lá onde tá aquele, aquela construção velha aí, ó, do lado esquerdo. KM6 da BR-116, Regis Bittencourt, sentido sul, Paranazão. Você está a 1 km do Alpino 4 e a 8 km do Alpino 2. Olha o motorhome aí. Alpino 4 a 300 metros. Espelando aqui era bom, agora virou parada de ônibus, virou, ficou ruim.
Mastodinossauro. Trecho sujeito a neblina nos próximos 3 quilômetros. Município Antonina e Campina Grande do Sul. Era pra mim vir até aqui ontem, nesse posto aí atrás que eu passei do Belanda. Mas aí eu resolvi ficar lá pra trás. Tá bom, mano. Oxi. Você chegou ao Belanda.
mais uma serrinha aqui, já no Estadão do Paraná, pessoal. Torto ali. Dá um radar móvel à frente. Aham. Chega lá no posto GP em São José dos Pinhais. Fica aqui lá para imprimir a documentação e almoçar também, né? Que tá na hora. Thank you.
cansou de dormir, gente. Agora tá brincando ali. Monte Carlo. Hidroelétrica Governador P. Souza Copel, entrada aqui ó, para as direita, barragem, bairro Barragem, entrada aqui para as direita também. Finalzinho de manhã de domingo, 29 de setembro, pessoal. Pouquinho já é tarde de domingo, hein? Daqui a pouquinho, faltando 15 minutos para as 12 horas. M38, para quem gosta de vídeo de estrada, aqui é o prato cheio, pessoal. Aqui é o canal. Aqui é o canal que mostra o dia a dia do caminhoneiro, viu? Mostra a realidade.
represa. Sabe como é que tá baixo a represa? Do lado direito aí, ó. Baixo, baixo, baixo. Infelizmente tá secando. Posto Costa Brava, 26 km, 23 minutos. Sobre a represa Capivari, extensão 350 metros. Baú comprido danado, gente. Você tá doido? É de São Paulo, Arujá. Atenção, radar fixo, limite 60. Metros, 3 salame por 10 reais. Olha o tombinho ali, ó.
ponte sobre o rio Manuel José, extensão 142 metros. Só tudo parado aqui, o boneco foi dormir também, né? Só ele trabalhando. Só ele trabalhando. Mas todo mundo debaixo da sombra aqui. O boneco falou assim, vou dormir também. Ele aí, pessoal. O outro tá ali atrás. Acabou de me passar, eu não tava gravando. O rio Taquari, extensão 54 metros. Isso aí não passa na barra de pedágio. Isso aí tem que passar do lado. Saída 58,
Estrada da Graciosa, Paranaguá, retorno a 1 km. PR-410. SP em São Paulo. Aqui no Paraná é PR. Estrada da Graciosa, proibido o tráfico de produtos perigosos. Curitiba, Florianópolis, Porto Alegre, siga em frente. Estrada da Graciosa a 300 metros. Graciosa entra aqui, ó, cruza por baixo aqui. Ponte sobre o Rio das Pedras, extensão 25 metros. Aqui ó, ponte sobre o Rio das Pedras, aqui do lado esquerdo é o mercadinho do caminhoneiro. É onde o caminhoneiro compra as coisas e não pode parar. Comprou, já tem que jogar dentro da cabine de qualquer jeito e ir embora. Segundo vídeos que eu vi na internet, não sei se é verdade. Né? Às vezes a pessoa fala demais também. Igual lá do posto 65, né? Falaram um monte lá. Fui lá conferir, não era nada do que falar no vídeo. Que não pode parar nem pra tomar café, nem pra almoçar. Pode, pode sim. Parar, tomar um café, almoçar, tomar um banho, pode sim. Não pode pernoitar sem abastecimento. Dia eu vou parar aqui nesse mercado do caminhoneiro só pra me tirar a prova dos 9 também. Posto Costa Brava aí, pessoal, ó, dos dois lados. Foi onde eu pernoitei semana passada. Costa Brava do lado esquerdo aqui. Barra 7, Curitiba, 31 quilômetros. Bem-vindo ao posto Caraguatá, grupo Túlio.
embora encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal. Vamos deixar aí a Regis Bittencourt no retrovisor. Vamos pegar o contorno leste de Curitiba. É Regis também, mas é o contorno leste, porque a verdadeira Regis, ela sai pelas direitas, a gente vai pegar pelas esquerdas. Certinho, pessoal? Um abraço. Fui!